Mi silencio proclama la victoria y la renovación de las almas. Meu silêncio proclama a vitória e a renovação das almas. Es el triunfo de vuestro rey. É o triunfo do seu rei. En el silencio de su corazón sagrado. No silêncio de seu coração sagrado. En donde se guarda el misterio de Dios. Onde se guarda o mistério de Deus. Para todas las conciencias de la tierra. Para todas as consciências da terra. A través de mi corazón. Através de meu coração. Encontrarán el portal. Encontrarão o portal. Y los dirigirá hacia Dios. Que os dirigirá a Deus. Para que estén en él. Para que estejam nele. Y en perfecta reconciliación. E em perfeita reconciliação. Es el silencio de mi corazón. É o silêncio de meu coração. Que renueva todas las conciencias. Que renova todas as consciências. Que trae la paz. Que traz a paz. El amor. O amor. Y la luz para todos los seres. E a luz para todos os seres. Que se rinden ante mí. Que se rendem diante de mim. He venido aquí para pedirles colaboración. Vim aqui para lhes pedir colaboração. Siguiendo los pasos de mi Santa Madre. Seguindo os passos de minha Santa Mãe. Y de mi Padre San José. E de meu Pai São José. En perfecta Trinidad. Em perfeita Trindade. Con el Todopoderoso. Com o Todo-Poderoso. Derramamos nuestras gracias. Derramamos nossas graças. Sobre aquellos que no las merecerían. Sobre aqueles que não a mereceriam. Porque son todos mis seguidores. Porque são todos os meus seguidores. Que han permitido. Que permitiram. Esta gracia mayor y extraordinaria. Esta graça maior e extraordinária. Sobre este pueblo del Brasil. Sobre este povo do Brasil. Y más allá de él. E mais além dele. Vean entonces, compañeros. Vejam então, companheiros. Como es que trabaja la conciencia divina. Como trabalha a consciência divina. Donde no tiene límites ni fronteras. Onde não tem limites nem fronteiras. Donde se abren nuevas puertas. Onde se abrem novas portas. Para todos los corazones. Para todos os corações. Que buscan una oportunidad. Que buscam uma oportunidade. De redención y conversión. De redenção e conversão. Les pido, compañeros. Peço-lhes, companheiros. No endurezcan el corazón. Não endureçam o coração. Pues mi corazón todopoderoso. Pois meu coração todopoderoso. Les viene a traer la transformación y la paz. Vem lhes trazer a transformação e a paz. Vuestro maestro del amor. O seu mestre do amor. Está moliendo el grano duro. Está moendo o grão duro. Los aspectos más difíciles. Os aspectos mais difíceis. De las conciencias de este planeta. Das consciências deste planeta. ¿Qué resultará de todo esto? O que resultará disso tudo? Si ustedes se dejan moldar por mi espíritu. Se vocês se deixem moldear por meu espírito. Nada malo les pasará. Nada mal lhes passará. Yo soy el sagrado e invencible corazón de Jesús. Eu sou o sagrado e invencível coração de Jesus. Que vem a unir as consciências e as nações. Que vem unir as consciências e as nações. En este espírito universal de la paz. Neste espírito universal da paz. Que vem ao mundo. Que vem ao mundo. Para poder rescatá-lo. Para poder resgatá-lo. De sua profunda ilusão e indiferença. De sua profunda ilusão e indiferença. Yo les traigo compañeros. Eu lhes trago companheiros. La última chance. A última chance. Momentos antes de mi glorioso retorno. Momentos antes do meu glorioso retorno. Yo les traigo compañeros. Eu lhes trago companheiros. La posibilidad de amar y de perdonar. A possibilidade de amar e perdoar. A sí mismos. A sí mesmos. Y a sus semejantes. E aos seus semelhantes. Ya no esperen más, compañeros. Já não esperem mais, companheiros. Amen y perdonen. Amem e perdoem. Y así alcanzarán la liberación. E assim alcançarão a liberação. Las dudas
as dúvidas e todas as confusões se dissiparão de seus corações e mentes, serão dissipadas de seus corações e mentes, porque poderá ingressar minha divina misericórdia, porque poderá ingressar minha divina misericórdia, que vem a desterrar o viejo ser, que vem desterrar o velho ser, para que nasça o novo homem, para que nasça o novo homem, a nova consciência, a nova consciência, o alma que ainda está dormida, a alma que ainda está adormecida. Através de minha presença, eu lhes trago a pacificação. Através de minha presença, eu lhes trago a pacificação. Lhes pido que creiam em minha mensagem. Peço-lhes que acreditem em minha mensagem, em meu novo evangelho, em meu novo evangelho, que venho a ditar para os corações simples, que venho ditar para os corações simples, porque se seus corações vivem na simplicidade, porque se seus corações vivem na simplicidade, não sofrerão, não sofrerão, terão força, terão força, força interior e fé. Força interior e fé para superar todas as barreiras, para superar todas as barreiras desta grande inércia planetária, desta grande inércia planetária. Nuevamente, novamente, como hace ya 2000 años atrás, como já faz 2000 anos atrás, vengo a traerles la palabra de Dios. Venho lhes trazer a palavra de Deus. La salvación de sus conciencias, a salvação de suas consciências, e de todos os reinos deste planeta, e de todos os reinos deste planeta, que também sofrem por ustedes, que também sofrem por vocês, em este tempo que cambia, neste tempo que se transforma. Quero de suas vidas um exemplo verdadeiro de amor. Quero de suas vidas um exemplo verdadeiro de amor. Moldeem seus corações em meu coração. Moldeem seus corações em meu coração. Sentirão a verdade. E sentirão a verdade. E o alívio que tanto buscam. E o alívio que tanto buscam. No vengo a traerles los milagros de hace 2000 años atrás. Não venho lhes trazer os milagres de 2000 anos atrás. Y de todos los tiempos. E de todos os tempos. Que fueron realizados por mi conciencia divina. Que foram realizados por minha consciência divina. Para demostrar al mundo. Para demonstrar ao mundo. Que yo estoy presente en la Eucaristía. Que eu estou presente na Eucaristia. En la eterna comunión que pueden vivir las almas conmigo. Na eterna comunhão que podem viver as almas comigo. Dichosos são os que comulgam de mim. Felizes são os que comungam de mim. Através do corpo vivo. Através do corpo vivo. De la preciosa sangre de vuestro Señor. Do precioso sangue de vosso Senhor. En ese sacramento está su renovación. Neste sacramento está sua renovação e a justificação ante o Padre e a justificação ante o Pai. Delante de todos os pecados que comete o mundo sem detenerse. Diante de todos os pecados que comete o mundo sem se deter. Através de minhas chagas. Através de minhas chagas. As chagas de minhas mãos. As chagas de minhas mãos. Los vengo a bendecir. Eu venho a abençoá-los. E assim. E assim. A revelar-lhes. A lhes revelar. Que sou o mesmo Jesus de Nazaré. Que sou o mesmo Jesus de Nazaré. O Filho do Deus vivo. O Filho do Deus vivo. Que vem ao mundo para conduzi-lo. Que vem ao mundo para conduzi-lo. Pela vida eterna. A vida eterna. E para sacá-lo da perdição. Para retirá-lo da perdição. Da profunda indiferença. Da profunda indiferença. Da falta de amor. Da falta de amor, de la caridade, da caridade e de la hermandad, e da irmandade. Primeiro deve começar em ustedes. Primeiro deve começar em vocês. Essa profunda experiência de amor, esta profunda experiência de amor, que é interno e não humano, que é interno e não humano,
Debe comenzar primero en ustedes. Debe comenzar primero en vocês. La hermandad y la caridad. A irmandade e a caridade. El servicio que cura. O serviço que cura. Y abre las almas. E abre as almas. Para que encuentren la fuente del amor de Dios. Para que encontrem a fonte do amor de Deus. En nuestros sagrados corazones. Em nossos sagrados corações. Están las llaves. Estão as chaves para su liberación, para sua liberação y redención. E redenção. Hoy vengo en la quietud del espíritu. Hoje venho na quietude do espírito. Y no de la batalla. E não da batalha. Vengo a pacificar las conciencias. Venho pacificar as consciências. Que deben despertar a mi amor misericordioso. Que devem despertar para o meu amor misericordioso. Y aceptarlo. E aceitá-lo. Como una tabla de salvación. Como uma tábua de salvação. Ante la justicia de Dios. Diante da justiça de Deus. No pierdan esta oportunidad. Não percam esta oportunidade. Reencontrar todos los días el amor de Dios. De reencontrarem todos os dias o amor de Deus. No pierdan esta gracia. Não percam esta graça. De salir renovados. De saírem renovados. Y vivificados en la fe. E vivificados na fe. En la fe que les trae mi corazón. Na fe que lhes traz o meu coração. Con toda su gloria. Com toda a sua glória. Orem por el mundo que está agonizando. Orem pelo mundo que está agonizando. Orem por la madre tierra. Orem pela mãe terra. Que está sofrendo. Está sofrendo. Acciones de sus hijos, as ações de seus filhos, en la superficie, na superfície. Orem por las almas que se están perdiendo. Orem pelas almas que estão se perdendo. Por los olvidados, pelos esquecidos. Por los que están perdidos, pelos que estão perdidos, sin poder ver la luz, sem poder ver a luz. Orem por los que están enfermos y los que sufren. Orem pelos que estão enfermos e pelos que sofrem. Es la oferta de mi corazón. É oferta de meu coração. De que puedan salir de sí. E que possam sair de si. Para ver la verdadera necesidad de estos tiempos. Para verem a verdadeira necessidade destes tempos. Orem por los reinos que se están perdiendo. Orem pelos reinos que estão se perdendo. Por las manos de los hombres. Pelas mãos dos homens. Desta humanidade. Desta humanidade. Que destruyen la creación de Dios. Que destroem a criação de Deus. Sin ningún gramo de conciencia. Sem nenhuma grama de consciência. Orem por los que verdaderamente necesitan. Orem pelos que verdadeiramente necessitam. Encontrar a salida hacia mi corazón. Encontrar a saída ao meu coração. La cura de sus conciencias. A cura de suas consciências. Y la redención de sus espíritus. E a redenção de seus espíritos. Oren por los que padecen la guerra. Orem por aqueles que padecem na guerra. Las consecuencias de la tribulación. As consequências da tribulação. Oren por los continentes y las naciones. Orem pelos continentes e nações. Que enfrentan el caos de estos tiempos. Que enfrentam o caos destes tempos. Generado por la propia humanidad. Gerado pela própria humanidade. Que no mira para Dios. Que não olha para Deus. Sino para sí misma. Mas para si mesma. Oren por los que claman por misericordia. Orem por aqueles que clamam por misericórdia. Por los que sufren el hambre y la enfermedad. Porque sofrem a fome e a enfermidade. Oren por los que mueren solos. Orem por os que morrem sozinhos. Por los que no tienen padres ni madres. Por aqueles que não têm pais nem mães.
Oren por los niños. Oren pelas crianças. Que choram sem consuelo. Que choram sem consolo. Oren por los animales que son sacrificados. Oren pelos animais que são sacrificados. Y por el perdón que necesitan los hombres. E pelo perdão que necessitam os homens. Al no ver en ellos. A não ver neles. El amor semejante de Dios. O amor semelhante de Deus. Que se vivifica en cada reino de la naturaleza. Que se vivifica em cada reino da natureza. Oren por los mares que están contaminados. Oren pelos mares que estão contaminados. Y por los grandes espejos que son afectados. E pelos grandes espelhos que são afetados. Que traen la armonía a este planeta. Que trazem a harmonia para este planeta. Y la conciencia humana los lastima. E a consciência humana. Sin saber lo que está haciendo. Sem saber o que está fazendo. Oren por el desequilibrio mundial. Oren pelo desequilíbrio mundial. Por la falta de igualdad. Pela falta de igualdade. En todos los pueblos. Em todos os povos. Oren por los que tienen mucho y no dan nada. Oren por aqueles que têm muito e nada dão. Oren por los que no tienen nada y reciben poco. Oren por aqueles que não têm nada e recebem pouco. Porque ellos están sufriendo. Porque eles estão sofrendo. La consecuencia de estos tiempos. As consequências destes tempos. Oren por las esencias que se están perdiendo. Orem pelas essências que estão se perdendo. Orem por los que ignoram a realidade superior. Orem por aqueles que ignoram a realidade superior. E que não têm interesse de conhecê-la. E que não têm nem interesse de conhecê-la. E perdem sua filiação com Deus. E perdem sua filiação com Deus. Orem por los que se sumergem na vida material. Orem por aqueles que se submergem na vida material. Por los que são vendidos e traficados. Por aqueles que são vendidos e traficados. Como animais do fim dos tempos. Como animais do fim dos tempos. Orem por los que não vivem a paz. Orem pelos que não vivem a paz. Em seu interior e no planeta. Em seu interior e no planeta. Orem por los que não conhecem minha divina misericórdia. Orem pelos que não conhecem minha divina misericórdia. Saiam de si por um momento. Saiam de si por um momento. E vejam tudo assim como eu lo veo. E vejam tudo assim como eu vejo. Em profunda piedade e compaixão. Em profunda piedade e compaixão. Oren por los ángeles que están caídos. Oren pelos anjos que estão caídos. Y que son llevados a la perdición. E que são levados para a perdição. Por las fuerzas contrarias a Dios. Pelas forças contrárias a Deus. Oren por los que no oran por sus ángeles de la guarda. Orem por aqueles que não oram para seus anjos da guarda, que não têm conhecimento nem consciência, e que não têm conhecimento nem consciência dessa presença divina, desta presença divina. Orem por los que não creem que eu estou aqui presente. Orem por aqueles que não acreditam que eu estou aqui presente. Pero mi verbo es más profundo. Mas meu verbo é mais profundo. Que toda falta de fé. De que toda falta de fé.
Oren por la justicia que se aproxima. Oren por la justicia que se aproxima. Y para que el mundo sea corregido. Y para que el mundo sea corregido. Y vuelva a ser un pueblo sagrado. Y volte a ser un pueblo sagrado. La esperanza de una nueva humanidad. A esperança de uma nova humanidade. Unida al Padre. Unida ao Pai. Al Hijo. Ao Filho. E ao Espírito Santo. E ao Espírito Santo. Únanse a los arcángeles que están trabajando. Únanse aos arcanjos que estão trabalhando. Em toda esta consciência planetária. Em toda esta consciência planetária. Únanse a sus ejércitos celestiales. Únanse aos seus exércitos celestiais. Para que la paz no se disipe del planeta. Para que a paz não se dissipe do planeta. Sientan el sufrimiento de mi corazón. Sintam o sofrimento de meu coração. Que trae el peso de este mundo. Que traz o peso deste mundo. Está agonizando. Está agonizando. Oren por mis llagas que están doliendo. Oren pelas minhas chagas que estão doendo. Al ver los horrores de este mundo. Ao ver os horrores deste mundo. Que se aparta del amor. Que se afasta do amor. Y de la verdad. E da verdade. Que no ama a su semejante. Que não ama ao seu semelhante. Assim como eu os amo a todos. Assim como eu amo a todos. Não mirando seus pecados. Não olhando para seus pecados. Sino suas essências divinas. Mas suas essências divinas. Que ainda devem descobrir. Que ainda devem descobrir. Nesta hora difícil do planeta. Nesta hora difícil do planeta. Oren, oren, para que su Madre Santísima los pueda seguir ayudando, para que su Mãe Santíssima possa seguir ajudando-os, y ella derrame la gracia, e ela derrame a graça, pero profundo de su corazón, do profundo de seu coração, sobre todo lo que es imposible, sobre tudo o que é impossível, y aún no se transforma. E ainda não se transforma nesta consciência humana. Nesta consciência humana. Orem por os que estão padecendo. Orem por aqueles que estão padecendo. As injustiças deste mundo. As injustiças deste mundo. Orem por os que são perseguidos. Orem pelos que são perseguidos. Por as religiões. Pelas religiões. Oren por los que son verdugos de este mundo. Oren pelos que son carrascos de este mundo. Y que traen el sufrimiento a las conciencias. Y que trazem o sofrimento para as consciências. Oren a mi sagrado corazón. Oren ao meu sagrado coração. Para que siempre los ilumine. Para que sempre os ilumine. Que encuentren. E encontre por encima de todo, acima de tudo, e eterna paz. Orem por aqueles que não me escutam. Orem por aqueles que não me escutam. E que não abrem seu coração a seu chamado. E que não abrem seu coração ao meu chamado. Oren por los que ignoran mi presencia. Oren por aqueles que ignoram minha presença. Y que no se sirven de mis prodigios. Que não se servem de meus prodígios.
Oren para que el reino celestial se aproxime. Oren para que el reino celestial se aproxime. Sobre toda esta tierra sufrida. Sobre toda esta tierra sufrida. Oren para que el mundo no pierda el amor. Oren para que el mundo no perca el amor. Y este proyecto humano se cumpla. Y este proyecto humano se cumpla. Con todos los que despierten. Con todos los que despertan. Este es el llamado del gran maestro. Este es el llamado del gran maestro. Que anuncia al mundo su segunda venida. Que anuncia al mundo su segunda vinda. Es la segunda persona de Dios quien les habla. É a segunda pessoa de Deus quem lhes fala. É o Filho primogênito do Pai. O Filho primogênito do Pai. Que encarnou neste mundo. Que encarnou neste mundo. E viveu entre vocês. E viveu entre vocês. Para dar-lhes a conhecer. Para lhes dar a conhecer. A fonte do amor. A fonte do amor. De la unidad suprema y da unidad suprema. Pero hoy vengo a agradecer con mi corazón manso. Mas hoje venho agradecer com meu coração manso. Que esta tarea en Centroamérica se cumplirá. Que esta tarefa na América Central se cumprirá. No saben lo que significa para nuestros sagrados corazones. No sabe lo que esto significa para nuestros sagrados corazones. Que las conciencias se abran para algo que es invisible. Que las conciencias se abran para algo que es invisible. Y que es perpetuo. Y que es perpetuo. En el corazón de Dios. En el corazón de Dios. Agradezco por aquellos que han colaborado. Agradezco por aquellos que colaboraron. Para que los nuevos apóstoles despierten en Centroamérica. Para que los nuevos apóstoles despierten en América Central. Así estoy lanzando mis redes. Así estoy lanzando mis redes. Para traer hacia mí todos los corazones. Para traer para mí todos los corazones. Esta es la victoria del fin de los tiempos. Esta es la victoria del fin de los tiempos. De todos los que se unen a su rey. De todos los que se unen al seu rey. Para llevar adelante el plan de Dios. Para llevar adiante el plano de Dios. Entre todos los autoconvocados. Entre todos los autoconvocados. Quiero escuchar esa canción que resuena en mi corazón. Quiero escuchar esta canción que resuena en mi corazón. Pues es la súplica de vuestro maestro. Pues es la súplica de su maestro. Para todos los que aún no me han conocido. Para todos los que ainda no me conocieron. En su interior. En su interior. Por toda esta causa. Por toda esta causa. Yo los absuelvo. Eu os absolvo. Les doy mi paz. Y les doy mi paz. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.
Planeta. Derramo mis rayos de misericordia. Derramo meus raios de misericórdia. Y congrego a las nuevas almas. E congrego as novas almas. Para que se sirvan de mi corazón. Para que se sirvam de meu coração. En esta comunión perfecta. Nesta comunhão perfeita. Como mi santísimo cuerpo. O meu santíssimo corpo, mi divina sangre, e meu divino sangue, como hace 2000 años atrás, como há 2000 anos atrás, parto el pan para ustedes, reparto o pão para vocês, y les vuelvo a decir, e volto a lhes dizer, tomen, tomen, y coman, e comam, porque este es mi cuerpo, porque este é meu corpo. Que hoy es entregado por muchos, que hoje é entregado por muitos, no sofrimento da consciência humana, em sofrimento da consciência humana. Les entrego mi cáliz, les entrego meu cálice, y les doy a beber, e les dou de beber, de mis dones espirituales, de meus dons espirituais. Por todos los que derraman su sangre, por todos los que derraman su sangre, a través de la injusticia humana, a través de la injusticia humana, y que pierden la oportunidad, y que pierden la oportunidad de poder conocerme, de poder me conocer. Los mando de dos en dos como mis apóstoles. Os envio de dois em dois como meus apóstolos. Para que nestes tempos, para que nestes tempos, prediquem meu amor, prediquem meu amor, e difundam minha paz, e difundam minha paz. Isto é obra de minha misericórdia. Isto é obra de minha misericórdia. Com todos os anjos reunidos, com todos os anjos reunidos.
y el poder celestial y el poder celestial de todo gobierna de todo gobierno. Yo transubstancio estos elementos. Yo transubstancio estos elementos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gracias por cantarme. Grato por mi cantare. Y por pedir y orar por el mundo. Y por pedir y orar pelo mundo. Vayan en paz. Sigan en paz. Y en confianza. Y en confianza.